Professor, estamos ao vivo. Tudo bom, pessoal? Boa tarde. Vamos esperar uns minutinhos aí, pessoal chegando, né? Como eu falei ontem, pessoal que está no trânsito entre a cozinha e a sala. Já que está, né, a grande maioria das pessoas em casa. Sejam bem-vindos. Aqueles que, né, sobreviveram ao primeiro dia. O primeiro dia foi um dia leve, um dia tranquilo. Hoje não vai provavelmente ser tão tranquilo assim, mas para a maioria das pessoas, mas então, vamos fazer esse, tentar avançar o máximo que for possível. Aqui no meu relógio ainda falta minutinho para as quatro. Se vocês tiverem perguntas que ficaram pendentes ontem, vocês podem fazer. Que a Priscila vai me passar aqui a monitora que está trabalhando aqui com a gente. Alguma pergunta, pessoal? Por enquanto, não. A página. Eu estou vendo aqui que tem uma pergunta sobre a página. Né? É o Clear Nights Are the Best. Vou mostrar assim que a gente entrar aqui para a gente ver isso junto. O pessoal ainda está entrando. E alguém se aventurou a fazer o exercício? Um dia para o outro. Vamos lá, vou compartilhar aqui minha tela com vocês, para a gente começar a conversar de novo. Deixa só eu bem, tudo bem, pessoal? Então, bem-vindos de volta.
Estou vendo aqui que até o momento cerca de 90 e poucas pessoas estão de volta, um bom sinal. Né? Como eu disse anteriormente, a gente vê a efetividade do que a gente está falando pela quantidade de pessoas que voltam. Né? Ainda mais um tema que às vezes pode ser meio árido, mas tentei fazer ele da maneira mais suave possível ontem. E, enfim, vamos começar a falar aqui um pouquinho. Alguém perguntou sobre a página, né? A página é essa aqui, tá? Na verdade, se for para home, é isso aqui, Clear Nights Are the Best. E aí você pode entrar aqui no mini curso. E aí aqui, eu ainda não postei as palestras, mas eu tenho aqui o notebook da tarefa 1. Foi produzida por um aluno aqui do grupo, por uma pessoa que trabalha aqui com a gente no grupo, e o dataset, certo? E aqui tem um segundo notebook, já, que, né, se der tempo, a gente vai comentar ele hoje. Então, vamos comentar um pouquinho, né? Esse notebook é só, não é a melhor, necessariamente a melhor solução, é uma solução para mostrar isso que a gente está falando, né? Para fazer esse fit da constante de Hubble, né? Para a gente ver. Então, né, tenho a agradecer as duas pessoas que fizeram esse notebook, a Luciana e o Bernardo, que trabalham aqui conosco. E, bem, aqui está pequena explicação, né, de onde se inspirou com esses dados dessa página. E aqui algumas constantes, né, a velocidade da luz, e, enfim, a leitura dos dados, então ali, e os datasets, né, o dataset original do Hubble, o dataset de baixo redshift e o de mais alto redshift. E aqui o cálculo da distância, né, aproximada, quando você tem, uma situação a baixa redshift, como eu falei ontem, você aproxima a velocidade por z vezes c, né, dividido por h0. Aqui também um h0, que é um h0, né, que foi só colocado aqui para a gente... Para a gente ter uma referência, né? Enfim, mas aqui para os dados que precisavam de alguma conversão, né? Note que se você, na verdade, assume H0, de alguma forma você já está colocando a resposta, né? Mas nem todos os dados vêm em Z, outros vêm em velocidade, enfim, né? E você pode também fazer a conta com outras variáveis, né? Sem necessariamente assumir isso. Né? Você vai ver que isso aqui são só constantes, então é só você desfazer as constantes, fitar de novo, mudar as unidades, enfim, fazer essa conta. Então, aqui estão o plot dos dados, né? Os dados originais, os dados a baixo redshift, os dados a redshift mais alto. Né? Esses dados originais são os dados de ser feitas, né? Então você realmente tem uma medida de distância, uma medida de velocidade baseada no redshift baixos. Aqui você tem a medida de distância de um experimento de supernova. Né? São outros dados, vocês vão ver que as distâncias são muito maiores aqui. Né? E aqui, quando a gente vai a mais altos redshifts, você tem... a gente fez uma hipótese muito forte, né, que é esse cálculo de distância que vocês viram ali. Né? Enfim, e aí vocês podem ver isso aqui, né? Enfim, aí você calculando aqui, você pode fitar os dados, e aí tem aqui um programinha em Python para fitar os dados, e aí tem os três fits aqui, como vocês estão vendo. Três respostas para essa pergunta. De novo, não é a melhor resposta. E aqui as respostas diferentes, né? A constante de Hubble é aproximadamente por volta do número 70.
Você fica com alto redshift aqui, você começa a ter uma divergência aqui e tal, você não obedece muito claramente a lei de Hubble. Enfim, isso aqui é uma possível solução, até tem que conferir essa conta aqui que os alunos fizeram aqui, que isso depende, talvez tenha alguma questão de unidade aqui. Enfim, mas aqui vocês podem dar uma olhada nisso. E verificar, então, a resposta, né, que a gente estava procurando. Beleza. Né, porque a relação de Z não tem H0, então eu vou olhar depois com calma fica naquela função colocada H0. Beleza. Então, gente, vamos voltar aqui. Alguma dúvida, pessoal? Alguém tentou alguma coisa? Quer comentar alguma coisa? Então, agora a gente parte para o que tem de novo aqui para a gente falar. Não? Então, vamos lá. A gente parou falando da estrutura de grande escala, né? Então, só vou fazer um rápido recapitulação aqui. Estava falando, né, da expansão do universo. A gente estava falando, então, que a existência dos aglomerados, as estruturas maiores, são aglomerados de galáxias que se unem em superaglomerados. Né? Mostrei para vocês como isso aparece no dado, né, observacionalmente falando. Né, com um exemplo aqui, de novo, se você não sabe a distância, não é trivial ter a resposta. E aqui o mapa da estrutura aglomerada da nossa vizinhança, a gente está se aproximando da escala cosmológica, né, que, como eu falei para vocês, é aquela escala, né, onde tudo vai começar a parecer bastante homogêneo e isotrópico. E aí eu até passei rápido nessa imagem, essa imagem profunda, do Hubble, uma imagem famosa, tão famosa, né, o Hubble Ultra Deep Fields, tão famosa, né, que a área dela é pequenininha, né, a magnitude limite é 27. Então, assim, para dar um panorama para vocês sobre isso, né, o que significa essa magnitude limite. Às vezes ficou claro para vocês, mas a escala de magnitude, né, ela é logarítmica com fluxo. E, portanto, ela apresenta a seguinte, assim, 10 vezes um fluxo, né? De uma magnitude para outra, você tem um fator 10. Né? Então, está falando de objetos, né, muito pouco brilhantes. Se você não tem uma noção ainda de escala de magnitude, o Sol tem uma magnitude aparente por volta de menos 26. Quanto menor a magnitude, mais brilhante, né? As estrelas que a gente vê no limite do olho, por volta, depende, claro, das condições observacionais, por volta de 4, 5, com pequenos instrumentos, binóculos, etc. Né? Grandes surveys de imageamento, como o Dark Energy Survey e outros, né, levantamentos de dados do céu, costumam ter um limite de magnitude, um limite do brilho, por volta de 22, 23, dependendo da banda, né, do fito que você está usando, e de como você está fazendo a observação. Né? Então, você está olhando para objetos muito fracos, magnitude 27, né? Então, cada unidade é um fator 10 de fluxo, e elas ali nesse range elas parecem bastante né, uniformemente separadas, assim, né? Então, randomicamente, né? Você não vê uma grande estrutura aqui, e tem cerca de 10 mil galáxias nessa imagem, que é bem curtinha, está aqui a área dela, certo? E você está vendo galáxias, a grande parte dela alto de redshift, redshift 4, por exemplo, algumas delas aqui, e enfim, é assim que a gente olha para o céu. Essa imagem ela é fantástica, do ponto de vista que ela já foi uma das imagens mais... Certamente já está em umas imagens mais profundas que a gente já teve do espaço, com o Hubble Ultra Deep Field.
que certamente será superado muito em breve com novos equipamentos que vão verificar áreas grandes, essa área muito pequena do céu. E aí, mas assim, é uma conquista muito grande assim, pensar que a gente consegue, né, que a humanidade é capaz de fazer uma coisa dessa através de um telescópio espacial. E aí eu acabei comentando com vocês sua estrutura em grande escala, né? Que ela tem um mapeamento através de redshift, né, do 2DF, foi um levantamento de dados, né, com dados de espectroscopia, ou seja, um redshift preciso, precisamente determinado. Você começa a ver essas estruturas filamentares, você está vendo aqui, que eu comentei muito rapidamente por causa do tempo, né? E essas estruturas filamentares vão parecendo cada vez mais homogêneas. E aí fica uma questão, né? Por que, que a gente aqui não, parece que a densidade de pontos diminuiu? Será que tem menos galáxias aqui? Essa é uma pergunta que é razoavelmente fácil de você entender, né? E aqui é um mapa já, né, uma versão 3D. Eu comentei ontem que a gente não consegue observar o céu inteiro, né? A gente observa regiões do céu, em particular porque isso depende da estratégia do survey, da estratégia de levantamento de dados, como isso é feito. Enfim, e exatamente de que maneira a gente... quem está querendo olhar, né? Tem direções que são mais favoráveis para você olhar, porque a gente está no bojo da galáxia. Enfim, tem uma série de questões. E se você já pensou, a razão de a gente ver menos coisa mais longe é simplesmente porque a gente começa a ter um viés, né? A gente só consegue ver as coisas mais brilhantes quando elas estão mais longe. Então, essa é a razão de a gente começar a ver menos coisa, né? Tá chegando no limite da magnitude e você perde os objetos menos brilhantes que estão aquele redshift. Perfeito, pessoal? Essas questões todas levam a gente a pensar, né? Então, para começar a nossa conversa de hoje, é como é que a gente deve ver o universo. E a gente deve ver o universo, eu espero que ontem eu tenha motivado vocês bastante, né? Para contar para vocês que o universo ele deve ser, até uma certa medida, pensado como homogêneo e isotrópico, né? E isso vem da história, vem de um princípio, né, que foi conhecido como princípio cosmológico, né, em que você assume as propriedades do universo, né, como está descrito aqui, devem ser as mesmas para todos os observadores. Então, ou seja, que a gente pode ver deve ser uma amostra representativa do universo, né, à medida que eu não devo estar em um lugar especial do universo. As leis da física devem valer aqui, devem valer em qualquer lugar do universo. Esses são os pressupostos iniciais que a gente faz. As observações vão apontando que quando se cresce a escala, o universo vai ficando cada vez mais homogêneo, cada vez mais isotrópico para as minhas observações. Essa era grande parte do meu discurso de ontem, né? E se você fizer uma análise perturbativa do universo, ou seja, tentar analisar as isotropias, as estruturas que quebram essa homogeneidade, com pequenos desvios, você vai ver que em ordem zero o universo realmente, nos modelos cosmológicos, a gente... É uma boa aproximação, né? O universo homogêneo isotrópico explica bem as nossas observações e, inclusive, você fazendo análise perturbativa, você consegue recuperar as inomogeneidades que nós vemos no universo. Então, antes de mais nada, né, o que, que significa esse homogêneo isotrópico, afinal de contas? Né? Esse homogêneo isotrópico a gente está falando aqui ou seja, o universo ser homogêneo, né? Se você estudou lá, fez seu curso de física, de graduação, você deve ter visto que homogeneidade, né, tem a ver com translação. Então, assim, quer dizer que se eu pudesse fazer uma transformação espacial, né, eu transladasse nesse universo, isso, né, a simetria de translação está associada com a homogeneidade, ou seja, o universo é igual. Não importa, a menos considerando uma transformação, né, uma translação nesse universo, né? Então, se pudesse agora me transportar para um lugar bem distante do universo, eu ia olhar para o universo e ia ver o mesmo universo.
E a isotropia tem a ver com simetria de rotação, né? Então, se eu me rotacionasse nesse mesmo universo, em determinada direção, eu ia continuar vendo o mesmo universo, não ia conseguir perceber nenhuma diferença, tanto se eu fosse transportado de um lugar para o outro, tanto quanto se eu sofresse uma rotação em alguma direção. Né? Isso é verdade? Isso é uma hipótese de trabalho, vai funcionar bem até certo ponto, e era uma hipótese excelente, a gente vai ver, ela está fundamentada em observações, é o que eu estava comentando ontem, já falo de mais algumas observações hoje que ainda fundamentam isso. E é fantástico como o universo é, a grandes escalas, aproximadamente homogêneo isotrópico. Né? Lembrando que quando a gente faz física, a gente quer um modelo que seja representativo, e é isso que nos interessa. Então, a gente vai trabalhar agora com o universo homogêneo isotrópico, para depois pensar nos pequenos desvios que esse universo contém da homogeneidade e isotropia, segundo os modelos, sempre ancorado nas observações. Beleza? Essas figurinhas aqui para mostrar o que que é ser homogêneo, né? Se você andar, se isso aqui fosse uma superfície infinita, se você tivesse, se você se deslocasse numa determinada direção, você jamais percebeu alguma diferença. Né? Então, é homogêneo para esse tipo de deslocamento. E aqui, de novo, considerando uma superfície infinita, se você rotacionar em torno da origem, você vai ver isotropia, você não vai perceber nenhuma diferença. Né? Então, claro, isso é uma hipótese. Óbvio, se eu tiver uma outra galáxia, eu vou ver um universo ligeiramente diferente. Mas, estatisticamente, na escala cosmológica, né, alguém perguntou ontem para a gente o que é essa escala, né? Nessa escala em que você está pensando em galáxias como pontinhos, como partículas, e é incrível, né? Porque a gente está falando de estruturas gigantescas, depois a gente está falando de aglomerados, de superaglomerados de galáxias, que são as estruturas gravitacionalmente ligadas maiores que a gente consegue observar, e a gente está tratando, na escala cosmológica, elas como ponto, né? Que está traçando, na verdade, a matéria, onde está a matéria, a distribuição de matéria. Então, essa é a ideia, e é assim que a gente analisa o universo. É a única possibilidade? Óbvio que não. Você tem soluções de relatividade geral, de pessoas propondo inomogeneidades, universos alternativos, né? Universo de Gödel, tem vários grupos teóricos que trabalham assim, mas a gente está focado aqui em ancorar o que a gente vê no universo, com esses melhores modelos, tentando ser o mais simples possível, para que a gente consiga, né, levar adiante as contas que nós precisamos, né, nesse curto período que a gente tem aqui para conversar. Né? Então, a gente vai começar aqui a falar, começar a introduzir algumas contas aqui para vocês. Né? Eu vou tentar ser o mais suave possível nelas, para a gente entender o que a gente está falando. Eu sei que grandes demonstrações, né, são muito cansativas. A maior parte, quando eu tiver que lidar com uma demonstração grande, a gente vai, eu vou indicar para vocês como fazer, ao invés de fazer, é uma questão de tempo. Segundo, que eu não sei contar vocês, mas demonstração eu tenho que fazer a conta na mão. Não adianta a gente ficar mostrando 50 slides aqui, né? Então, é o convite para que vocês depois, com mais cuidado, façam as contas que vocês se sentirem à vontade, com vontade de fazer. Né? Se você pretende trabalhar em cosmologia, sugiro que você faça todas essas contas, como assim, principais alguma vez, né? Incluindo relatividade geral, né? Então, vamos lá, né? Nesse universo ele é homogêneo isotrópico, acho que é uma hipótese bastante razoável para vocês, né? Baseado inclusive no que a gente estava falando na conversa, que a gente estava falando ali de Hubble, que a única coisa que as distâncias podem fazer é aumentar ou diminuir. Porque suponha que a homogeneidade e a isotropia, né? O universo, para você, visualmente, do ponto de vista, ele não termina, você não consegue enxergar um limite dele, né? Ele está sempre ali, e isso é uma questão de horizonte, depois a gente toca esse assunto, e a matéria dele está uniformemente distribuída, as coisas, se você, para você não quebrar essa simetria, né? Simetria de rotação, simetria de translação, a única coisa que você pode fazer, né, é justamente que as distâncias, né, pensa numa grande grid, né, numa grande
conjunto de coordenadas, onde as galáxias estão presas nos vértices, né? Uma coisa que você pode fazer é fazer as distâncias aumentarem todas na mesma taxa ou diminuírem todas na mesma taxa. Do contrário, você vai quebrar essa simetria que você tem originalmente. Então, essa aqui é a ideia. E a gente, então, introduz uma coisa que a gente chama de fator de escala, que é exatamente essa taxa de qual tamanho vai determinar a distância, né? Então, você tem uma distância medida, uma distância própria entre dois objetos, né? E essa distância, R, entre dois objetos desse universo, pode ser duas galáxias distantes, por exemplo, né? A gente vai ponderar ela com um fator de escala, que é a relação aqui do quanto o universo se expandiu ou se contraiu no tempo T, uma função do tempo, né? Não pode ser uma função do espaço para não quebrar essa homogeneidade de isotropia, nem pode ser uma função de ângulo por causa disso, né? A razão dessa fator de contração ou de expansão no determinado tempo T em relação a um tempo anterior, né? Um tempo T1, que tem a distância R1 como referência, né? Então, essa é a razão entre essas duas distâncias, basicamente, essa função do tempo. Perfeito? A gente vai chamar de fator de escala. Então, se a gente, né, fizer uma conta bem simples, se a gente derivar esse fator, essa distância, né, você vai ter dr dt, e como, né, a função do tempo está aqui presa nesses dois fatores de escala, no fator de escala que está aqui, o que você vai ter é essa situação aqui, né? R1 sobre RT1, dr dt dt. Né? Como você já fez a continha lá na constante de Hubble, né? E você não errou nenhum fator ali, como, né, eu estava olhando ali que eu tenho que olhar aquela solução que eu desconfio que tem um número ali inexato, que eu mostrei para vocês. Você tem aqui a velocidade igual a HR, e aí você vai ter esses... você pode comparar com o resultado anterior. Perfeito? Ao você obter isso, você vai conseguir definir H de T, né? Você identifica o que é esse H de T, que é esse fator aqui, né? dr dt vezes 1 sobre rt1, que então você abrevia para r ponto sobre r. Esse fator de escala, essa função que determina o quanto o universo se contraiu ou se expandiu. Certo? E a gente dá um nome para essa função, né, de fator de, a gente usa, chama de fator de escala normalizado, quando a gente coloca esse período de referência T0, né? A gente está acostumado, a tradição da física está acostumada a pensar em T0 como um tempo inicial, né? Só que na cosmologia a gente pensa esse índice zero não como um tempo inicial, e sim como presente, porque é o nosso tempo de referência. Tá? Então, a gente trabalha com esse fator de escala tal que R de T0, né, a condição de contorno que você está colocando nesse fator de escala, R de T0 é igual a 1. Ou seja, as distâncias hoje são as referências, né, para esse fator de escala, que vai se contrair ou se expandir ao longo do tempo. E aí você define essa função fator de escala normalizado, que a gente vai usar como sinônimo de fator de escala agora, vou chamar de fator de escala, A de T, como sendo a razão do fator de escala não normalizado num tempo T qualquer em relação a hoje. Né, como você faz o fator, né, de hoje igual a 1, né, essas coisas numericamente ficam iguais. Perfeito? Mas conceitualmente, como você viu, tem uma liberdade, você está definindo aí quanto é o fator de escala hoje para construir isso. E mais importante, você entendeu que uma constante, né, suposta constante de Hubble, possivelmente é uma função do tempo, né? E mais do que isso, você conecta uma coisa diretamente medida, né, que é o H0, com esse fator de escala. Então, ele ganha um sentido físico para você. É só uma locuvação aqui. Você está vendo que H é igual a R ponto sobre R. Perfeito? Já vai te denunciar aqui, já vai te indicar lá no futuro que, na verdade, a constante de Hubble não é uma constante, e sim uma função do tempo. Perfeito, pessoal? Essa ideia é uma ideia simples, uma conta bastante elementar,
porém um resultado já interessante, poderoso, que sai dessa visão, né? Conexão entre uma coisa que você mede, né, com esse discurso que a gente está tentando montar para o universo. Beleza, pessoal? Alguma dúvida, alguma questão que vocês queiram perguntar agora? Parece que o Lucas Alves tinha levantado a mão. Pode falar, Lucas. Ah, professor, na verdade tinha sido quando você perguntou sobre dúvidas no exercício. Uhum. Tudo bem se eu trouxer isso agora ou você prefere que eu traga no final? Pode ser no final, que a gente volta a mostrar aqueles os exercícios. Tá. Beleza, bom? Obrigado. Mais alguma questão, pessoal? Está tudo em dia aqui. Tem duas. Mário Neto está fazendo duas perguntas. No question. Certo. Quer que eu fale? Por favor. Várias vezes eu preciso usar o valor explícito da constante cosmológica em minha pesquisa. Qual é o melhor e mais atual da constante lambda? Você poderia me dar uma referência de vários valores atuais dos parâmetros cosmológicos? No notebook que nós temos da aula de hoje, esses números estão lá, estão até na página. Você pode dar uma olhada lá. Tá? Tem bastante, várias referências sobre isso, né? Em geral, a gente usa, né, como a cosmologia fiducial, os valores do Planck, né? Então, você pode dar uma olhada lá nos papers do Planck, mas, de todo caso, já tem esses números, né, fiduciais no nosso notebook na aula de hoje. Perfeito? Você pode dar uma olhada lá. Tinha outra pergunta ainda, Dê? Se você estiver trabalhando com a métrica de Schwarzschild, fica bem claro. Isto é, você olha diretamente na métrica onde existe um problema de singularidade. Na métrica de FRW, onde você pode verificar a singularidade? A gente ainda não está falando desse assunto, na métrica de Robertson-Walker, né? A gente, vamos chegar lá, a gente vai ver isso. Vamos com calma, né? Vai ficar para o futuro, isso aqui. A gente já está ainda falando de uma etapa anterior a essa, a definição de um fator de escala. Mais alguma coisa, pessoal? Acho que não, né, Priscila? Vou seguir aqui. Pode seguir. Então, e aí eu já vou usar um pouco, esse pouquinho de coisas que a gente já. Que a gente sabe agora, para começar a fazer algumas pequenas continhas que vão ser muito intuitivas, tá? E a primeira delas é entender o seguinte, né? Vocês já devem ter percebido a essa altura que é a densidade, na verdade, a densidade de energia, mas a densidade é que é onde a dinâmica do universo está contida, né? Afinal de contas, é a gravitação, a interação que vai determinar os rumos do universo. Tanto é que eu falei, talvez eu tenha falado algumas vezes, que é a realidade geral, a teoria para responder sobre isso, né? Porque em grandes escalas, essa é a interação dominante. Então, entender como é que a densidade dos componentes do universo vai evoluir é uma intuição fundamental para a gente entender esses modelos de universo que a gente está querendo construir agora, tá? Então, né, a gente está falando desses observadores que a gente vai definir agora, que são observadores Kolmogorov, são observadores que estão, né, que se movem junto com a expansão do universo, né, com o Hubble Flow. Né, vocês já viram que as evidências experimentais apontam para uma expansão, apesar de eu ter falado aqui o tempo todo que isso pode ser uma expansão, uma contração, no ponto de vista matemático, né? As medidas da constante de Hubble estão apontando para uma expansão. Perfeito? Então, a gente vai começar a pensar agora mais analiticamente, pensar nesses observadores, observadores que estão, né? Imagine eles como pontos que estão caminhando juntos. Na expansão do universo, né?
Então, a densidade deles não, a densidade não depende explicitamente da posição, né? E o que vocês, o que a gente vai ver, a gente vai entender o seguinte, né? A densidade vai mudar com o fator de contração do universo, ou de expansão, né? No caso de expansão. E é bastante intuitivo você pensar isso, né? Se você pensar num objeto massivo, né, que hoje tem essa densidade, ou seja, né, a massa sobre o volume, num volume aproximadamente esférico em torno dele, né? Você pode pensar, então, que essa densidade ela vai então flutuar com o tamanho dessa esfera que está onde essa massa está contida. Perfeito? E, então, você pode colocar isso em termos da densidade hoje. E, se você ver essa razão aqui, você vai perceber que ele é exatamente o inverso do fator de escala ao cubo. Certo? Ou seja, a densidade de matéria ela cai com o inverso do fator de escala ao cubo, o que é bastante razoável, né? A gente está falando de volumes. E o que é interessante é que a gente vai ver que cada componente do universo, né, vai ter uma densidade que vai flutuar com, de maneira diferente com esse fator de escala. E é isso que vai fazer a perspectiva do universo ter vários momentos em que alguns componentes do universo, a gente vai falar que componentes são esses, vão ser dominantes. E há esses diferentes componentes, porque a densidade, como eu disse, o destino, né, a dinâmica do universo depende da densidade de energia, porque, enfim, a gente está falando da evolução ao sabor da interação gravitacional, no qual a gente vai ter aí a realidade geral como o nosso framework para construir essa dinâmica, mas que eu vou hoje mostrar isso sob uma visão newtoniana, para ficar mais claro. E esses vários componentes que vão estar presentes no universo, a gente vai falar quais são eles, a densidade deles vai evoluir de forma diferente com o fator de escala, e isso vai fazer com que o universo esteja, que a expansão do universo esteja sendo dominada por um desses componentes em momentos diferentes. Ao nome que a gente vai dar de eras do universo. Tá? Era dominada por cada um desses componentes. Vamos chegar lá. É só um spoiler para você entender por que a gente está fazendo isso e aonde que a gente vai chegar. Perfeito? Uma outra intuição que o que eu acho legal é que a gente está fazendo tudo isso que vocês estão vendo até agora sem ainda depender explicitamente, né, só assumindo essa homogeneidade, a isotropia, a existência de um fator de escala, sem efetivamente usar uma teoria de gravitação. E a gente já consegue tirar conclusões bastante interessantes, né, usando a lei de Hubble, como eu mostrei para vocês, e sem necessariamente usar a teoria de gravitação propriamente dita, né, que vai dar a palavra final sobre essa dinâmica. A outra coisa interessante, né, que vocês podem perceber, né, a gente viu que, de uma forma geral, a constante de Hubble não é uma constante, o fator de Hubble ela pode variar com o tempo, de uma forma geral, né? Mas, se você pegar o afastamento das galáxias, né, que nós temos hoje, né, e você olhar para o passado, você vai chegar à conclusão de que os objetos estavam mais próximos no passado. Certo? A lei de Hubble, velocidade, igual a H vezes R. Né? Se as coisas estão se expandindo para o futuro, quer dizer que no passado, né, elas estavam mais próximas. Então, você pode fazer exatamente uma conta para tentar entender qual deveria ser o momento de contato entre essas coisas. Você está fazendo uma hipótese forte, aí é que você está seguindo a seguinte hipótese, olha, nada, não vai ter nenhuma outra interação que vai desacelerar ou acelerar esse processo. Tá? Então, todo mundo ao sabor da lei de Hubble, né, suposta constante, tá, para a gente chegar a essa conclusão. É claro, se você tiver uma interação de dois objetos massivos, a gravidade vai ter um papel relevante. Né? Estou falando de duas galáxias, por exemplo, né, na escala de galáxias.
Mas isso não deixa de ser uma aproximação interessante, porque e isso às vezes é uma coisa que me incomodava quando eu era mais jovem, é que a gente fala cheio de muitas hipóteses, né? Mas note o seguinte, duas coisas, está falando do universo inteiro. Então, só de a gente conseguir falar sobre isso já é super interessante. E a outra coisa é que não existe um demérito nessas hipóteses, porque a gente está deixando elas explícitas e claras para chegar às conclusões, né? E a gente investiga onde essas hipóteses vão quebrar, até onde elas funcionam, até onde não funcionam, né? E nesse caso, essa hipótese ela é razoável, em certo sentido, porque a distância entre as galáxias, galáxias muito distantes, ela é muito grande, né? Em galáxias, na escala cosmológica, as distâncias são muito grandes. Portanto, a interação gravitacional delas é pouco relevante. Ela só vai fazer sentido quando as galáxias estiverem muito próximas. Mas como elas estão muito distantes, isso não é um fator preocupante. Então, essa hipótese, ok. A questão da constante de Hubble ser constante ou não, né? A gente viu que, de maneira geral, não é constante, isso vai se quebrar a uma determinada distância, né? Essa hipótese não vai fazer mais sentido. Mas não deixa de ser, essa conta, depois ela vai ser analisada com um aspecto mais cuidadoso, e a gente vai ver que ela tem sentido como hipótese simplificadora, né? Como uma primeira aproximação. Então, você pode calcular esse ponto de contato, entre aspas, né, onde os objetos estariam todos em contato, e esse ponto de contato seria, né, exatamente aqui, né, o R sobre V, para você saber qual o tempo em que o tempo de hoje até o suposto contato, né, só se substituir com a área de Hubble aqui, você vai ver que isso vai dar o inverso da constante de Hubble, ou seja, o inverso da constante de Hubble é a escala de tempo até que os objetos do universo estivessem em contato. E você deve ter observado que eu estou sendo muito cuidadoso nas minhas palavras, não estou usando o termo Big Bang. Né? Por que eu não estou usando o termo Big Bang? Porque, como eu falei para vocês, eu estou construindo com vocês todos esses argumentos da cosmologia, passo a passo. Para mim, isso é mais importante do que simplesmente de contar a história do final, né? Do meu ponto de vista, que já trabalhou todas essas pontas, que já avançou sobre isso. Quero construir com vocês o argumento e entender os limites desse argumento. Então, veja bem, isso não demonstra, sob hipótese alguma, a existência de um Big Bang. Isso só sugere a você que no passado as coisas eram mais densas, né? E no passado pode ter havido um momento onde as coisas se encontraram, né? Onde as massas estavam muito próximas. Você vai ver lá na frente que isso vai se casar justamente com a hipótese do Big Bang e que vai construir um modelo, né, do Hot Big Bang, que é um modelo cosmológico hoje com maior aceitação na comunidade científica. Porém, não o único, afinal de contas, como eu mencionei, a gente tem várias, existem uma série de trabalhos, inclusive do grupo do CBPF, trabalhos teóricos, que andam na direção de discutir a possibilidade de um modelo de universo eterno, né? Porque o Big Bang representa um início. Né? Então, isso não sugere início, sugere que pode ter existido um passado denso. A gente vai ver que outras observações vão dar suporte a esse passado denso, e o modelo do Hot Big Bang, que vai ser construído a seguir, é um modelo de um sucesso enorme do ponto de vista observacional, né? Mas claro que ainda requer uma série de testes, uma série de discussões que sobre ele, né? Não é que seja, é que tudo seja pronto, simples e acabado, né? Para entender esse suposto Big Bang, inclusive, a gente necessitaria de uma teoria não estabelecida ainda, porque ele trabalha com ranges de energia e de massa, né? De energia muito altos, no qual a realidade geral vai ter uma importância muito grande numa escala muito pequena, que é típica da descrição da teoria quântica de campo. Então, só isso para dizer que essa pequena conta, se você usar um valor de constante de Hubble mais ou menos razoável aqui, né? O que eu quero dizer razoável? Mais ou menos de acordo com os últimos 20 anos de observação, você vai ter um H0 igual a 14
mais ou menos 1.4 giga-anos, né? Giga-ano é bilhão de anos. Então, quando você estudou lá, né, ouviu falar na escola, né, que o universo tem 14 bilhões de anos, saiba que você pode chegar a essa conclusão apenas com essas hipóteses bem pequenas aqui que eu fiz, com algumas hipóteses e com essa conta bem simples que eu estou mostrando para você, né? Ao usar a gravitação e calcular adequadamente a idade do universo, supondo um início do universo, né? A gente vai ver que são fatores para cada modelo cosmológico, isso vai depender do modelo cosmológico, isso são fatores do inverso da constante de Hubble. Então, a constante de Hubble, por mais que ela não seja um valor, o inverso da constante de Hubble, por mais que ela não seja um valor exato, ela é um valor proporcional, em grande medida, dos modelos cosmológicos sobre a idade do universo, né, considerando a hipótese de um início. Então, 14 bilhões de anos. Aí você pode contar isso para todo mundo, porque mesmo para não especialista, porque a conta é bastante simples, né? E é por isso que é bonito esse resultado, né? Então, a escala de tempo do universo, ela começa a ser dada por universo de H0, como eu falei antes para vocês, né? Isso também define um horizonte, né? Que é exatamente o primeiro dos horizontes. A gente vai falar depois sobre horizontes e as concepções, e eu vou tentar, se vai dar tempo, as concepções equivocadas desse horizonte que as pessoas têm, né? Que isso define também uma escala de tamanho para um fóton viajando do início do universo, né? Lembrando que a gente está numa coordenada que caminha junto com a expansão. Ou seja, já tem uma contração aí do universo, uma expansão do universo no meio dessa distância que ele está percorrendo, né? E aí você define esse primeiro desses horizontes, que é essa distância que um fóton percorreu, ainda sem consideração, levar em conta exatamente o quanto o universo expandiu durante essa trajetória desse fóton, andando na velocidade da luz. Você vai chegar à conclusão de que esse horizonte é de 4.300 megaparsecs, usando essa hipótese simplificadora de um início do universo há cerca de 14 bilhões de anos. Perfeito, pessoal. Tá claro essas ideias? Agora, né, a gente pode começar a tratar o paradoxo de Olbers, que a gente estava falando ontem, de uma maneira um pouquinho mais formal, né, e tentar dar alguma clareza para esse paradoxo de Olbers que a gente estava falando aqui, né? Porque agora o nosso universo, hipoteticamente, ele não é, ele tem um início, ele não é eterno. Então, os fótons que chegaram até nós, eles demoraram um certo tempo, dado pelo universo da constante de Hubble, e percorreram uma certa distância, dada por esse horizonte. Certo? Que é a distância que ele percorreu nesse tempo. Perfeito? E aí a gente pode, então, começar a calcular qual deveria ser o brilho do céu, para saber se o paradoxo de Olbers pode ser resolvido simplesmente com essas hipóteses que eu coloquei e com a lei de Hubble. Perfeito? Então, a gente, olhando o universo local, né, a gente pode chegar à conclusão aqui que a densidade de luminosidade, ou seja, a densidade do brilho das estrelas, é dado por 2 × 10⁸ luminosidade do Sol por megaparsec a menos 3, né? Ou seja, megaparsec a menos 3 é a unidade de volume. Então, é a quantidade de luminosidade proporcional à luminosidade do Sol, né? Lembrando que luminosidade estou falando em unidade de luminosidade do Sol. Luminosidade está falando da quantidade total de energia que um objeto emite num instante do tempo. Tá? Então, é um número razoavelmente alto, como vocês estão vendo aqui, 2 × 10⁸, mas também num volume muito grande, que é o megaparsec, né? Então, a gente pode tentar medir o fluxo que essas galáxias teriam em relação a nós, percorrendo esse universo durante nesse espaço desse horizonte.
que agora é finito. E agora nós temos um horizonte finito. Perfeito? E aí, você vai fazer essa integral aqui. Na nossa continha, esse horizonte está aqui como um número constante, aqui, né? Só essa expressão. A gente ainda está com essa hipótese da constante de Hubble, constante do tempo. Mas você vai chegar à conclusão aqui que esse número é 2 vezes 10 a 11 luminosidades solares, ou seja, 1/1 bilionésimo da luminosidade solar, do fluxo do Sol. Por quê? Porque o fluxo do Sol, né, ele é a luminosidade do Sol, né, uma luminosidade do Sol, dividido pelo volume da esfera que com raio entre nós e o Sol, que é a unidade astronômica, 150 milhões de quilômetros, cerca de 8 minutos luz ao quadrado. Então, o fluxo do Sol, que dá a magnitude, né, que eu acabou de falar, de menos 26, um objeto extremamente brilhante, o brilho do Sol, né, seria isso aqui, o brilho do Sol no céu. E, dado esse horizonte aqui, né, que é uma versão muito simplificada, mas, como eu falei, tem vários motivos, os modelos cosmológicos eles são proporcionais a isso, a H0-1, então vai ter um fator a mais aqui, isso não vai fazer muita diferença. Então, a gente vai conseguir calcular que o brilho do céu deveria ser por volta da ordem de 1/1 bilionésimo do brilho do Sol. Então, a gente pode dormir em paz, entendendo por que a noite é escura. Certo? Simplesmente porque existe um horizonte. Porque estamos supondo a existência de um horizonte finito. Note você, né, que foi uma pergunta que foi colocada ali, mas se não houvesse esse horizonte, né, se o tempo fosse infinito, esse cara aqui divergia. Então, você poderia falar, você poderia falar assim, mas a hipótese da luminosidade que eu fiz no início, né, que a luminosidade do Sol representa uma luminosidade média, não precisa ser assim, desde que isso fosse um número finito, porque o fluxo ia, né, ter essa divergência aqui no fluxo. Certo? Não precisa necessariamente ser o brilho médio das estrelas ser representado pelo brilho do Sol. Mas uma quantidade finita, não nula, né, que não vai diminuindo com a distância. É uma constante com a distância. Você tem essa divergência. Né? Ela só não pode diminuir mais do que a distância, senão você... Aí é uma outra coisa. Mas, enfim. E mesmo que o Sol não seja representativo, você pode pensar na existência de uma média, né? Porque a gente está falando de escalas muito grandes, escalas cosmológicas. Então, a gente está falando de uma média num volume razoável de estrelas. Né? Ainda que esse número não tenha a ver com a luminosidade do Sol diretamente. Você consegue estabelecer uma média e, pelo princípio, né, de universo ser homogêneo isotrópico, você assume que um volume suficientemente grande, o universo é homogêneo, portanto, vai haver um número finito, né, constante, esse volume grande, hipoteticamente. Né? Então, a evolução em grande escala. E aí você resolve, então, o paradoxo de Hubble, já que você supõe a existência de um horizonte. Okay? E a noite volta a ser escura, ainda bem, porque senão eu não conseguiria dormir. Podemos dormir nas nossas noites escuras e tomar aqui claras para que a gente consiga fazer boas observações. Perfeito, pessoal. Você vê que, de novo, isso tudo foi muito simples, uma conta muito tranquila. A gente chegou a essa conclusão. Só eu vou fazer minha segunda interrupção, porque a gente vai mudar de assunto radicalmente de novo agora, para saber se vocês têm alguma questão para conversar agora. Priscila? Professor, não tem pergunta, não. Ah, legal. Tá. Vamos adiante, então. Deixa eu só pegar uma água aqui. Então, se eu fazer o meu intervalo da água aqui, para a gente continuar. Bem, a gente falou dessa homogeneidade, dessa isotropia, e agora a gente vai falar de mais um suporte para essa homogeneidade de isotropia,
que é a existência de uma radiação cósmica de fundo, tá? Também conhecida como CMB. O que que se trata, né? Trata-se de uma radiação que permeia todas as direções que você olha. E ela tem a densidade de energia dessa radiação, ela fita perfeitamente, né, a intensidade dessa radiação pela frequência dela, ela fita muito bem uma curva desse tipo que vocês estão vendo aqui, que também é uma curva de corpo negro perfeito. Beleza? Então, se você pegar, se você olhar para o céu, para determinada frequência, você pode depois fazer a conta aqui e ver qual é o comprimento de onda, está em micro-ondas, né? Isso aqui é Cosmic Microwave Background. Se você olhar para o céu em micro-ondas, você vai perceber que o céu é extremamente homogêneo e isotrópico, né, do seu ponto de vista. Ele é igual em todas as direções, né? Ou seja, está sendo emitido uma radiação muito isotrópica que, ao você tomar medidas da intensidade pela frequência, ela fita muito bem um corpo negro perfeito, ou seja, um objeto em equilíbrio térmico. E essa densidade de energia, ela é proporcional, né, à lei de Stefan Boltzmann, né, à temperatura do emissor à quarta potência. Perfeito? Então, a existência dessa radiação cósmica de fundo, que foi descoberta acidentalmente, cuja história entrou para o folclore, digamos assim, né, das anedotas de contar sobre a história da cosmologia, é uma observação cosmológica, ou seja, ela vem de um universo muito distante, depois a gente vai falar mais um pouco sobre isso, ela obedece, né, ela é muito isotrópica, ela foi descoberta por acaso, e o que existe de mais interessante sobre isso, né, é que hoje isso sustenta a hipótese de um universo que tenha sido mais denso no passado, extremamente homogêneo, né, e isotrópico. Mas ela foi descoberta por acaso e já havia previsão da existência desse fundo de radiação para uma teoria de Big Bang, uma teoria que incluísse um início muito denso. Então, a radiação cósmica de fundo, como ela fala justamente de uma observação feita por acaso, confirmando uma previsão de um modelo de universo que continha um início, ela vai historicamente sustentar, né, quando isso acontece na história da ciência, isso é muito forte como evidência, ela vai sustentar a existência desse início muito denso que pode culminar numa singularidade que foi conhecida como Big Bang. Né? Mas lembrando que todas essas teorias científicas, apesar de a gente às vezes fingir que não, elas têm toda uma situação de aceitação da comunidade, de previsão, confirmação. O fato de confirmar a existência de uma radiação cósmica de fundo não necessariamente confirma a existência do Big Bang, mas é um indício desse passado muito homogêneo e isotrópico e dá força a esse tipo de narrativa que vai sendo aceito pela comunidade, vai sendo aceito pela sociedade, à medida que um universo com início ele cai bem para certas visões cosmogônicas, né, certos valores da sociedade ocidental, né, que vê o universo com início. Então, está aí a radiação cósmica de fundo. Isso é uma observação muito mais recente, né? Pra vocês entenderem essas cores que vocês estão vendo aqui, é o mapa das variações de temperatura, né? Você viu que você mede, na verdade, a radiação, densidade de radiação, também de energia, mas como isso fita muito bem o corpo negro, você consegue
associar essa energia a uma temperatura. Você começa a falar das anisotropias da temperatura desse de quem emitiu essa radiação, que está em todas as direções do universo, e que a gente vai associar com um universo muito jovem, porque ela vai estar a um redshift muito alto. Vai estar um redshift por volta de 1100. Perfeito? Então, ela é uma radiação do universo jovem, então ela indica um universo bastante jovem, redshift de volta de 1100, anunciando a homogeneidade, isotropia e um início bem denso e quente. Perfeito? Então, vamos lá, né? Como é que a gente pode fazer algumas conclusões sobre a radiação cósmica de fundo, né? Ela fita uma temperatura de 2.75 Kelvin, é um pouco acima do zero absoluto, só que ela está muito redshiftada, né? E ela fita tão bem um black body, né, um corpo negro perfeito, que esse erro está bastante exagerado aqui para tentar mostrar o erro. Tá? E que conclusões a gente pode tirar a respeito dessa radiação? Né? O fato de ela estar redshiftada, né, vai permitir que a gente calcule lá na frente, né, depois que eu mostrar a relação entre fator de escala e redshift, qual é a temperatura na qual esse fluido que emitiu essa radiação, esse fluido de radiação, né, entre outras coisas, ele qual a temperatura da emissão dele, né, que foi redshiftado até a radiação foi gerada até nós. Você pode usar a primeira lei da termodinâmica, assumir o equilíbrio térmico, né, como vocês estão vendo aqui, e chegar à conclusão, né, considerando que é densidade de energia, que é o que a gente está medindo aqui, e a energia desse radiação cósmica de fundo, ela é igual a uma constante de proporcionalidade, temperatura quarta vezes o volume. E aí vai a nossa hipótese, né? A gente está falando de um universo passado, um universo quente, um universo em que as partículas devem estar tão próximas que as estruturas não se formaram. Você não tem uma galáxia gravitacionalmente ligada, você tem como se fosse um fluido relativístico, um fluido que se comporta como um gás de fótons. Tá? Aí eu estou pedindo para você usar os seus conhecimentos tanto de mecânica quântica quanto de realidade geral para entender um pouco melhor o que eu vou falar agora. E um fluido relativístico, né, de realidade restrita, um fluido dessa forma, ela tem uma equação de estado, né, cuja pressão da radiação ela é proporcional à densidade de energia dividido por 3, né, um terço da densidade de energia. E, portanto, você pode inferir essa a pressão como desse fluido como é proporcional aqui à temperatura, a quarta, né, corrigido por esse fator um terço. Perfeito? O universo não tem, é um corpo negro perfeito, não troca calor. É equilíbrio térmico. Por isso que, para chegar a essa conclusão que vocês estão vendo aqui, né, que eu estou aqui justamente inferindo aqui essas relações, eu assumi que dq é igual a zero. Tá? Não sei se isso ficou claro. Ele não troca calor, esse fluido, que ele está em equilíbrio térmico. E onde eu vou chegar com isso? Eu quero justamente concluir como esse fluido relativístico, né, esse fluido de radiação, que está um redshift muito alto, como ele vai se comportar do ponto de vista do fator de escala. E é isso que a gente vai chegar aqui à conclusão. Né? Então, você acompanhou, eu usei aqui a primeira lei da termodinâmica, tá? E assumi equilíbrio térmico, dq sumiu, e agora eu quero entender a variação da energia com o tempo, perfeito? Então, estou aqui observando a derivada, né? Como eu volto para a equação aqui de cima,
e calculo aqui, né, em termos da energia total, para eu poder substituir nessa equação aqui da derivada, né, de como essa energia evoluiu com o tempo. Né? Por que eu quero saber como essa energia evoluiu com o tempo? Porque eu sei que o fator de escala evolui com o tempo, né, no meu universo. Então, é essa conta que eu estou fazendo aqui. Né? É, na lei da termodinâmica, avaliando a variação no tempo, voltando a lei aqui de potência que liga a densidade de energia com a temperatura no corpo negro perfeito, assumindo agora a pressão de um gás de fótons, eu tenho uma motivação razoável para isso, né? Eu estou vendo o universo todo preenchido, uma radiação, num momento de alto redshift, onde eu espero que ele esteja muito quente e muito denso. Tá? E então eu assumo esse gás, tem essa equação de estado, para eu poder finalmente substituir aqui. Perfeito? E resolver essa conta que vocês estão vendo aqui. Então, voltando à equação que a gente tinha antes, né? Assumindo esse gás de fótons, razoável se o universo era quente e denso. Por quê? Só tem fóton no universo? Não. As outras partículas também, eu espero, nesse momento de alta densidade, que elas estejam de alta temperatura e densidade, que o universo esteja numa condição em que as outras partículas também se comportam de forma relativista. E aí elas vão funcionar como um gás de fóton. Perfeito? Então, basicamente, a gente faz essa substituição aqui, né, da energia nessa derivada, e vai ficar uma derivada aqui da temperatura em relação ao tempo e em relação ao volume do gás, esse volume cosmológico desse passado distante. Perfeito? E vocês vão ver que isso, né, é igual a esse fator aqui, é uma conta bem simples de ser feita, né? Eu só substituí essa pressão de radiação nesse lado aqui da equação. Né? Ou seja, eu peguei isso aqui, derivei, peguei isso aqui, né, e substituí aqui, você vai ter esses dois lados aqui da equação. Manipulando um pouquinho a equação, cortando os fatores, já tem um monte de fator para ser cortado aqui, tem um monte de coisa até a quarta, está tudo multiplicado por alfa, que é essa constante de proporcionalidade, você chega a essa conclusão aqui. Tá? Ao chegar a essa conclusão, você pode passar aqui para dentro da derivada como logaritmo e você vai perceber que você vai comparar essas duas equações, você vai perceber que a conclusão que eu vou chegar lá agora, né, mas lembrando agora que o volume é proporcional ao fator de escala ao cubo, afinal de contas, né, o fator de escala dá a noção de uma dimensão. Agora a gente está falando de volume, então é fator de escala ao cubo, perfeito? Então, fazendo esse movimento que eu acabei de falar aqui, né, que é passando para dentro da derivada, você vai chegar a essa conclusão aqui, que está aqui embaixo, já agora em termos de fator de escala, né, porque ao passar para dentro da derivada, isso aqui esse fator vai se transformar em ao cubo, e você vai tirar essa equação aqui. Comparando esses dois lados, a temperatura vai ser proporcional, então, ao fator de escala a menos 1. Perfeito? Ou seja, né, agora já ignorando essas derivadas, você chegou à conclusão que temperatura da radiação cósmica de fundo, supondo um gás de fótons, ela vai ser proporcional, né, exceto de uma constante de proporcionalidade para resolver essas equações, proporcional ao inverso do fator de escala. Perfeito? Bastante coisa, né? Eu só assumi que eu tenho um passado muito denso, num universo que só tem um fator de escala, do ponto de vista da contração, né? Ele é homogêneo isotrópico. Eu não ainda usei a lei da gravitação para chegar a essa conclusão. Eu estou baseando a minha conclusão numa observação. E ao entender que a temperatura da radiação cósmica de fundo desse corpo observável é proporcional ao inverso da do fator de escala, se você voltar para a equação da densidade, né, agora pensando em densidade de energia, né, você chega à conclusão que a densidade desse fluido de fóton, desse fluido relativista,
é proporcional ao inverso do quadrado, né? Porque a energia, a densidade de energia cresce com o quadrado da quarta se, da temperatura. Se a temperatura é proporcional ao inverso do fator de escala, isso faz com que a densidade se ande do gás de fóton com o fator a quarta, né? O inverso a quarta do fator de escala. Vamos lá. Quais são as implicações disso que a gente está falando? Né? A gente está falando, né, de um fator de escala que hoje para a gente é 1, ou seja, ele foi, como o universo está expandindo, ele foi menor que 1 no passado, e a gente está falando de densidade de um fluido de radiação, né, que é uma hipótese razoável no universo que foi muito menor no passado, foi muito mais denso, com muito mais energia. Tá? E aí a gente está calculando como a densidade desse universo no passado, uma densidade desse fluido de radiação, que pode ser o fator dominante, o componente dominante na evolução desse universo primordial. Né? Por que isso, né? Porque se a densidade desse fluido de radiação é, né, proporcional a sobre 4, se você pensar no outro componente que esse universo deve ter, que é a matéria, como a gente já falou agora há pouco tempo, a matéria, no início a gente falou isso é na aula de hoje, ela diminui com a densidade da matéria, diminui com o inverso fator de escala ao cubo. Então, para números pequenos, né, o fator de escala é um número pequeno, né, a quarta vai dominar no passado. Então, você já está aí, ainda sem usar uma teoria de gravitação, baseada e ancorada nas observações, você chega à conclusão de que, né, o universo deve ter um passado quente, um passado denso, o fator de escala muito possivelmente foi dominado, o componente mais importante desse universo, muito possivelmente, que dominava o fator de escala, era esse fluido de radiação nesse passado, certo? E isso tudo, de novo, de uma maneira sem usar ainda a teoria de gravitação, apenas assumindo essas hipóteses de homogeneidade, isotropia, que nós estamos aqui discutindo desde o início. Pessoal, alguma dúvida, alguma questão que queira ser colocada? O Mário está querendo, tem pergunta aqui. Vamos lá. Por que assumir o equilíbrio térmico é a primeira pergunta dele. Está na observação. E o segundo é quando T é maior que zero, A é maior que zero, a densidade diverge? Vamos chegar lá. Né? Primeiro, a primeira pergunta, né, isso é um dado observacional. A radiação cósmica de fundo representa esse fluido nessa forma, cuja variação de temperatura é mínima em todas as direções, certo? São ordens de grandeza de flutuação de temperatura. São as chamadas anisotropias da radiação cósmica de fundo. Então, isso é um dado observacional. Isso é a primeira coisa. E a segunda coisa que ele perguntou é se o que diverge? Pode repetir, Priscila? Priscila? Não, eu estou aqui. É que eu estou falando com desligado. É física, então eu não estou entendendo muito bem. Tudo bem. Mário, você quer falar? Você podia ler, não tem problema. Se quiser falar, pode falar também. Porque eu não lembro da pergunta. Tende menor que zero a menor, maior que zero a densidade diverge? Maior e maior. T maior que zero? Primeiro, a temperatura ela não vai chegar a zero. Né? Isso é um limite físico. Né? Você está falando de temperatura... escala absoluta, né? Então, essa pergunta meio que não faz muito sentido se eu estou entendendo ela corretamente, né? E quando o universo ele é muito pequeno,
De novo, essas hipóteses todas se quebram. Né? Quando a escala cosmológica passa a ser uma escala relevante para as outras áreas da física, né, é nada disso que eu estou falando funciona. Então, e é por essas e outras que a gente fala de universo no passado denso, mas eu evito usar a palavra Big Bang porque não é que isso seja uma teoria fantástica, incrível, que explique muita coisa, mas é que a observação ela aponta para esse passado denso e quente no universo bem menor. Mas todas as contas que eu estou mostrando para vocês, ela não se sustentam na proximidade da singularidade, no Big Bang. Não sei se eu respondi a sua pergunta. Mais alguma coisa, pessoal? Ele fez mais uma. Logo, quando o tempo tende a zero, isso implica que o fator de escala tende a zero e daí a densidade diverge? Então, quando a gente já fez essa hipótese antes, né? Que quando o tempo está em zero, né? É o tempo de contato, quando o fator de escala vai a zero. E quando o fator de escala vai a zero, de novo, naturalmente, todas as quantidades de densidade divergem. Mas muito antes disso, essas hipóteses que eu estou colocando vão se quebrar. Então, o que ele está falando faz sentido do ponto de vista matemático. Na prática, todas essas hipóteses que eu estou colocando, elas não vão funcionar perto desse momento, né? Que, de certa forma, já está sendo indicado através dessa divergência que ele está apontando, né? É o fato de que quando você, o universo vai, quando T chega igual a zero, a gente já colocou de ab initio, né? Que isso é o ponto de contato entre as estruturas do universo, né? Esse ponto de contato, portanto, né, implicaria numa divergência no próprio volume, né? Então, quando o volume tende, né, quando o A vai tender a zero, esse volume vai tender a zero, naturalmente todas as outras quantidades, como densidade, vão divergir, e sim, nada disso vai funcionar mais. Lucas está querendo falar. Beleza. Lucas? Oi. Boa tarde, professor. Boa tarde. Você pode explicar o truque que você fez com o logaritmo no último slide? Então, é bastante simples. Você pegar o seu livro de cálculo agora, você vai entender. Cadê aqui o logaritmo? Aqui. Né? Porque você está acostumado a ver o seguinte. Qual é a derivada do logaritmo? Né? Derivada do logaritmo de t sendo t uma função de outro parâmetro, no caso do tzinho, do tempo. Se você fizer essa derivada, né, regra da cadeia, isso vai dar 1 sobre t vezes a derivada do t grande pelo tempo. Acompanhando, Lu? Não, genial, eu entendi. É que você está pensando no contrário, você sabe fazer daqui para cá. Você raramente vê o processo contrário, né? Que é de cá para cá. E aí você, como tudo entrou dentro da derivada, né? Isso aqui ficaria ln de A ao cubo, né? Que seria o volume, a menos de uma constante. E aí eu posso comparar esses dois caras diretamente. Né? Como tem sinal negativo, e é por isso que é o inverso, né? Ln de 1 sobre... Né? De 1 sobre A ao cubo. De 1 sobre A. Obrigado. É a primeira vez que a gente vê isso, a gente dá uma... Nossa! Né? Depois a gente se acostuma. Mais algum comentário, pessoal? Então, o que é interessante, né? Por que eu escolhi esse caminho com vocês aqui? Eu poderia... O Bruno levantou a mão, já vou pedir para ele falar. Por que eu escolhi esse caminho? Porque eu poderia chegar aqui, abrir um monte de conta de primeira, né? Mas se eu fizesse isso, grande parte da intuição sobre esse universo que a gente está construindo, ela acaba se perdendo. Porque isso transforma-se num exercício matemático. Exercício esse que eu acho que você vai ter muito mais proveito se você fizer numa folha de papel, ao invés de acompanhar os meus slides. Segundo, porque a gente está o tempo todo tentando
racionalizar, argumentar e construir esse modelo de universo junto, né? Sem dar muitas asas à imaginação de outros possíveis universos. A gente quer chegar a explicar o que a gente está vendo. E segundo, é que ao hierarquizar essas conclusões, né, o que eu quero chamar de hierarquizar essas conclusões? Ao tomar essas conclusões com um mínimo de hipótese de conhecimento prévio da física que está ali por trás possível, a gente começa a entender o quanto essas conclusões são fortes, né? O quanto elas são dependentes de teoria, o quanto elas não são dependentes de teoria, o quanto elas se baseiam em observação. Isso te dá um maior controle para entender essa teoria e entender os limites da teoria que vai ser construída lá na frente. Perfeito. Bruno, você ia falar? Não sei se você mandou por escrito a pergunta, fica à vontade. Boa tarde, Clécio. Boa tarde. Eu fiquei curioso aí nessa cauda aí da distribuição de energia, porque o erro ele parece ser um pouco maior bem ali no, nas altas frequências, né? Quando você tem exatamente ali altas energias. Aí eu não sei se isso aí tem alguma coisa a ver com questões da estatística de Boltzmann-Gibbs ali não está funcionando, e de repente ali poderia ser usada ali a estatística de Pitts-Salis, de repente, que funciona relativamente bem para altas energias. Seria esse o caso aí? Ou então, não tem a ver com minha pergunta? É só questão experimental mesmo aí, o erro. Então, vamos lá, né? Eu já vi que existe gente pensando em analisar a radiação cósmica de fundo do ponto de vista de estatística não extensiva, né? Mas não acompanha essa literatura. Tá? O ponto é que, assim, eu vou voltar a chamar de uma coisa que talvez você não tenha percebido. Esse erro que você está vendo aqui é 400 sigma. Ou seja, seria invisível ao seu olho esse erro se ele estivesse sendo absurdamente expandido. Ele fita muito bem. Pode parecer um engano, né? E isso aqui não é, de fato, uma alta energia, né? Se você for parar para pensar. Porque a gente está falando de micro-ondas. Né? Então, não é exatamente uma alta energia. O fit é muito bom. É muito difícil você argumentar em favor de outra teoria. Não que não possa ser feito. E não que não tenha gente que esteja pensando nisso. Mas a análise das anisotropias é uma coisa tão sofisticada que isso certamente vai requerer muito trabalho. E difícil de justificar, dado o fit tão bom que se tem. Certo, Clássico. Obrigado. Valeu. Mais alguma pergunta, Priscila? Não, professor, não tem, não. Beleza. Então, né, tem nesse momento mais de 150 pessoas nessa sala, muitas delas podem ter achado estranho o truque que eu fiz ali com os logaritmos, outras delas podem ter achado a coisa mais trivial do mundo, simplesmente porque né, essa audiência é enorme e gente com vários backgrounds diferentes, em vários momentos dos seus estudos diferentes, né? Não é nenhum demérito, só porque são momentos e fases da vida diferentes, ou então simplesmente porque a gente estuda coisas diferentes, né? Ninguém consegue estudar tudo. E a gente vai falar agora um pouco de uma coisa que aqueles que são super afeitos à teoria, que adoram muitas contas, às vezes viram o rosto, né? Falam, ah, isso aí... Mas é por isso que eu fiz questão, né, de introduzir esse assunto com cuidado, né, why bother, né, por que se importar, né, com a teoria newtoniana, né, que para essas pessoas que têm, que já têm conhecimento de realidade geral, podem achar, isso aí não serve para muita coisa. E qual que é a ideia, né? A mecânica newtoniana, ela não é uma teoria adequada para descrever o universo, né? Você pode argumentar de diversas maneiras por que ela não é adequada. E essa crítica é fundamental, porque as pessoas escutam, a realidade geral é que descreve o universo, vamos fazer as contas da realidade geral. Pá, vai lá, faz aquelas contas, são bastante contas, né? Quem está acostumado com a realidade geral sabe
o quanto é trabalhoso, muitas das vezes, computar tudo aquilo. E eu me lembro, assim, quando eu fazia coisas de cosmologia quântica, o quanto era trabalhoso fazer essas contas. E muitas vezes a gente acaba perdendo algumas intuições quando a gente mergulha nessa questão mecânica de resolver a equação. E o que eu acho que é fundamental, onde mora o conhecimento, é na interpretabilidade. E essa interpretabilidade, para que você, né, fale com toda propriedade sobre por que a gente não pode usar a mecânica newtoniana, a gente precisa entender o limite dela e por que ela não serve. Né? Que algumas vezes isso é passado possível. Né? Historicamente, você já pode perceber que a gente só começou a discutir cosmologia no início do século XX. E, curiosamente, é quando a realidade geral aparece. Né? Não é à toa, não é coincidência. O discurso newtoniano ele tem uma série de problemas conceituais para descrever, não só conceituais, mas problemas matemáticos e conceituais para resolver o modelo de universo. Né? E por que eu estou chamando a atenção disso? Estou chamando a atenção disso porque, a realidade geral, ela é uma teoria que, se você não estudou ainda, se você não teve oportunidade, ou porque você priorizou outras coisas ainda, mas se você gosta de física e se vê fazendo física, eu recomendo a todo mundo que estude a realidade geral. É uma teoria extremamente elegante, do ponto de vista matemático, uma teoria que te dá uma compreensão bastante profunda, quando feita, né, quando estudada cuidadosamente, sobre a gravitação. Né? Porque ela muda o panorama conceitual, inclusive, do que é a gravitação. Né? E, então, eu sugiro a todos que, se tiverem oportunidade, o façam. Né? Eu costumo dizer que eu só me arrependo das coisas que eu não estudei. E eu não me arrependo de nada que eu tenha estudado. Né? Por mais esforço que possa ter sido. Então, e a realidade geral é o tipo de teoria que muda a nossa visão sobre a física, no caso, né, literalmente, sobre o nosso modelo de universo. E a ponto de que o discurso sobre o universo estava mal posto antes dela. Então, ela promove um alargamento epistemológico. Né? Usei uma palavra bonita agora, que não é muito comum as pessoas usarem na física. Ela permite que você enxergue além do ponto de vista do conhecimento que você não podia falar antes. Então, ela traz para dentro do discurso científico a evolução do universo. Tá? E, ao fazer isso, né, ficando claro que essas equações, por mais que a mecânica newtoniana tivesse suas dificuldades, ela, em até certa medida, em analogia, elas podiam ser reproduzidas com a mecânica newtoniana. E é desse ponto de vista que eu vou partir. Inclusive, para a gente criticar essa abordagem newtoniana e descobrir por que ela não é adequada. Né? Ela é didática, ela é intuitiva, ela vai ser bem adequada para quem nunca viu a realidade geral e não ficar viajando. E é fundamental que a gente entenda por que ela não serve. Por que a gente deve, em algum momento, abandoná-la e abraçar o arcabouço da realidade geral para responder essas questões. Né? Então, acho que eu fiz o meu caso aqui para vocês de por que a gente deve se importar com a mecânica newtoniana, tanto didática, intuitivamente, ou, inclusive, para ter uma compreensão mais profunda desse modelo de universo que a gente está construindo. Vamos lá, e vamos pensar nos problemas que ela tem. Né? A gente pensar nessa... A gente vai começar a falar das equações dinâmicas do universo, ou seja, a gente vai... Qual é o nosso objetivo final? Né? Uma coisa que sempre me fazia me perder quando eu estava em sala de aula era quando eu não enxergava para onde a gente estava indo. Então, eu não quero fazer o mesmo com vocês. Quero que vocês tenham entendido aonde é que a gente está indo. E a gente agora falou de algumas descrições, algumas hipóteses, algumas conclusões sobre como a gente espera ver esse universo, como a gente espera ter esse modelo cosmológico mais completo. Né? A gente fez algumas hipóteses mais fortes, outras menos fortes, mas a gente evitou até agora lidar com a teoria de gravitação para entender até quando essas conclusões independem da teoria de gravitação. Né?
E agora a gente vai começar a falar de uma teoria da gravitação, começando pela teoria newtoniana, né? E ao fazer isso, a gente vai entender quais são os problemas dela, né? Então, a gente está falando de uma escala cosmológica, certo? A escala cosmológica é essa onde a gente está vendo as galáxias como partícula, ok? E a gente vai pensar numa esfera de volume que seja cosmologicamente significativa, ou seja, que esteja compatível com esse tamanho de gigaparsec que a gente está falando, onde as coisas vão ser aproximadamente homogêneas e isotrópicas. E a gente vai usar, a gente vai modificar, né, ali uma visão newtoniana usando um resultado já da realidade geral, que é o teorema de Birkhoff, pensando no seguinte: a gente vai pensar nessa esfera enorme de escala cosmológica, contendo uma quantidade enorme de massa, uma partícula teste M que está na superfície dessa esfera, e assumindo, e essa é a hipótese que está quebrando a mecânica newtoniana, que é só o interior dessa casca, o que é visto mais clareza nesse teorema que estou citando ali, é que só a massa interior dessa casca é que vai fazer sentido. Se você parar para analisar e criticar a mecânica newtoniana, se o universo é homogêneo isotrópico, você já tem problemas de antemão em pensar em dinâmica, né? Se a matéria está totalmente uniforme distribuída ao infinito, né, da sua perspectiva, isso já te induz a ideia de que não deveria haver uma dinâmica, né? Não deveria, as coisas não deveriam estar se movendo. Vamos ignorar esse problema debaixo do tapete. Vamos ignorar a falta da prova desse teorema, né? Imaginando que só o interior dessa casca esférica vai realmente fazer a diferença, tá? O que pode ser visto com a teoria da realidade geral. Vamos lá, né? Então, a força, né, do ponto de vista newtoniano, é igual a massa vezes a aceleração, né, dentro do interior dessa esfera gigantesca de escala cosmológica que eu criei, né, onde M é a minha massa de teste na superfície dessa esfera, e você vai ter essa expressão, que a teoria é a expressão tradicional da gravitação newtoniana, né, da lei de forças da gravitação newtoniana, e aí a gente vai usar aquele truque, né, que não me interessa a massa com valor total, e sim a massa em função da densidade. Tá? Então, aqui é volume da esfera vezes a densidade. E a gente vai chegar a esta conclusão que está aqui. Tá? E, portanto, a aceleração, né, a gente vai cortar M por M aqui, vai ficar dessa forma. Tá bom? Então, qual é o objetivo final? O objetivo final é chegar a uma equação dinâmica, né, uma equação para as distâncias, para o fator de escala. Esse é o nosso ponto de partida agora, a análise newtoniana. Nosso ponto de chegada é uma equação diferencial. Por que uma equação diferencial? Porque a gente consegue ter bons métodos para resolver equações diferenciais, se possível for, né, se chegar a uma equação diferencial, ou mesmo uma equação integral, para solucionar o fator de escala. Então, no fundo, a gente está querendo saber como é que o fator de escala evolui. Afinal de contas, a gente está, desde do início do dia de hoje, falando repetidamente que é esse fator de escala, basicamente, que descreve a evolução desse universo se expandindo ou se contraindo. Perfeito? Então, eu vou ter que a aceleração, né, na superfície dessa esfera, dessa partícula teste, a aceleração na superfície da esfera vai ser 4πg ρ vezes r dividido por 3. Sendo que aí nasce o outro problema da mecânica newtoniana. Eu pensei numa esfera de volume cosmológico, ok? Mas eu poderia pensar numa outra esfera que vai tocar o mesmo ponto de superfície, mas com um volume menor que ainda tem de escala cosmológica. E aí você tem um problema de que essa aceleração aparentemente depende desse raio. Tá? Mais à frente, a gente vai ver que isso não tem nenhuma consequência, apesar de ser um problema, né, do ponto de vista conceitual,
né? Você pode pensar em várias esferas e ter essa dependência, ela não tem nenhuma consequência observacional. E é por isso que a conclusão que a gente vai ter ainda se sustenta, tá? Criticando aqui a mecânica newtoniana. Então, para descrever cosmologia. Né? Então, se vocês lembrarem da definição de fator de escala normalizado, né? R igual a A de T, R zero. R dois pontos, então, é A dois pontos de T vezes R zero. E o fator de escala, né? A derivada segundo o fator de escala vai ser dada por isso. E vou lá, eu, com esse pequeno truque, me livrei de um problema complicado, que era depender da origem. E agora eu só dependo do fator de escala. Essa aqui, né, é uma das equações conhecidas como equação de Friedmann, que são as equações dinâmicas para descrever o universo, equações diferenciais, como você está vendo aqui, um determinado fluido. Que fluido é esse? Um fluido de matéria. Por que a gente fala de fluido? Você está falando de escala, isso pode parecer estranho. Falando de escala cosmológica, então as galáxias são pontinhos, né? Eu nem falei de matéria escura ainda. As galáxias sendo pontinhos nesse universo enorme, elas se comportam, do meu ponto de vista, né, como um fluido. Se cada ponto ali compusesse um grande fluido de matéria. Certo? E depois, com as observações que suportam, que dão apoio à ideia de uma matéria escura, o que a gente vai ver é exatamente que isso se sustenta, né? essa ideia de fluido. Então, pronto. De forma prática e bastante simples, a gente obteve aqui uma equação dinâmica para falar de um universo, uma perspectiva newtoniana, que compõe só matéria, que é um fluido, do ponto de vista relativista, né, relativístico, sem pressão. Ok? Agora, a gente vai olhar para uma outra equação, que é a equação da conservação da energia. Tá? Para quem está familiar com a realidade geral, essa equação, justamente, da conservação da energia, para estar ligada com a componente temporal do tensor energia-momento. Tá? Mas vamos voltar à nossa visão newtoniana do problema aqui agora. Então, pense de novo na conservação da energia dessa partícula teste na mesma esfera, na mesma condição. Né? Antes eu estava falando de força, né? Eu estava pensando na componente de momento do tensor momento de energia. Agora, na verdade geral, agora a gente está pensando nessa componente ligada à conservação da energia. Tá? Então, a conservação da energia está aí. O universo deve conservar energia? Bastante razoável que ele vai conservar energia, né? Afinal de contas, ele vai vazar energia para onde? Se ele é o universo, né? Não espera que ele vai vazar energia para lugar algum, em princípio. Então, a gente assume essa constância, né? Conservação de energia do universo como um todo. A gente faz o mesmo tipo de truque, no qual a gente troca a massa por volume da esfera vezes densidade, e a gente obtém a equação que vocês estão vendo aí embaixo, a menos uma constante K, e eu convenientemente estou chamando essa constante de K para fazer um paralelo com o resultado da relatividade geral, e vai começar a interpretar esse K como uma curvatura, uma constante ligada à curvatura do espaço-tempo. Tá? Então, a gente usa essa escolha, a gente mudou o nome literariamente da constante, para que as equações tenham um paralelo no resultado da realidade geral. Tá? Ela não tem o mesmo significado conceitual, aqui é energia, e lá a gente está falando da estrutura do próprio espaço-tempo. Beleza, se você me acompanhou até agora, né? Então, mesmo dois truques, a gente mudou a massa para densidade, a gente trocou o R da distância desse volume esférico gigantesco cosmológico, né, para colocar em função do fator de escala, certo? E aí você passa a escrever, lembra que a gente chegou à conclusão, baseada apenas no fator de escala de Hubble, que a ponto sobre A é igual a H? Então, se você acompanhou esse processo aqui, a gente só passou esse A para cá,
né? Para compensar, a gente teve que botar um fator A aqui também. Tá? E a gente, como isso aqui é uma constante arbitrária, não estou dizendo exatamente o que ela é, em relação ao conjunto proporcional à energia, também, por conveniência, a gente colocou um C quadrado aqui. Depois vai ficar para acompanhar o resultado da realidade geral. E a gente passou esse A para cá. Ficou, então, o quadrado sai para fora do parênteses. A ponto sobre A. A ponto sobre A, a gente viu mais cedo hoje, que é igual a função de Hubble, H de T. Né? Então, H ficou H ao quadrado. H ao quadrado, 8π sobre T, sobre 3, ρ, menos essa constante aqui que está ligada a curvatura do universo. Né? Lembrando, né, nessa intuição, se você, né, a gente pode fazer uma analogia nesse momento para dar uma intuição a vocês sobre a dinâmica desse universo. Tá? Então, eu estou pensando, né, numa partícula cosmologicamente num volume muito grande. Tá? Nesse universo homogêneo isotrópico, em que eu estou passando por cima de algumas questões da mecânica newtoniana, para concluir a mesma coisa que a realidade geral vai concluir lá na frente. Né? E, então, a gente está tentando ter essa dinâmica, né, como esse universo está se expandindo, perfeito? E ao chegar a pensar nessa dinâmica, né, de como essa expansão vai se dar, eu dou de cara com esse fator K aqui, que está ligado à conservação de energia nessa perspectiva newtoniana, né, mas na verdade vai ter ligado à curvatura, e você pode pensar assim, se é um pontinho na superfície de uma esfera se expandindo, certo? Uma esfera cosmológica que, num espaço infinitamente preenchido do ponto de vista dessa partícula, tá? De novo, essa partícula é virtualmente uma galáxia, por exemplo, e essa esfera está se expandindo, certo? Segundo a lei de Hubble, a gente espera que ela esteja se expandindo. Aí você pode pensar em analogia como se fosse, né, de novo, uma analogia, o seguinte, existe, né, na perspectiva newtoniana, a gravidade está sempre tá exercendo uma atração, certo? Ela está tendendo a fazer clumps, a que a matéria se aglutine, né, nessa perspectiva newtoniana. Então, olhando para essa equação aqui, né, e pensando numa perspectiva mais terrena, literalmente, né, como se fosse uma massa querendo sair da Terra, né, isso aqui é a conservação de energia, qual é a massa nesse infinito? Ou seja, no infinito futuro, lá na frente, né, qual é a massa? Não, perdão. Qual é essa velocidade nesse infinito futuro? Você tem algumas possibilidades, né? Como isso aqui é uma constante, se você está muito, essa esfera está muito expandida, né? Digamos assim, esse aqui, você vai ter, o que vai acontecer aqui é o seguinte, né? Se estiver muito distante, isso aqui poderia ir a zero, né? E você só tem a velocidade. Então, suponha que quando você está, essa esfera é suficientemente ainda na escala cosmológica pequena, mas nem em escala cosmológica, né, quando a gente está começando a analisar essa história, né, no momento, digamos, presente, isso aqui é igual a constante. Se isso aqui for igual a zero, no infinito futuro, quando eu for olhar isso aqui de novo, esse termo aqui se anula, e essa velocidade, então, isso aqui vai ser igual a zero, e essa velocidade vai se anular. O que, que isso representa? Representa que, no limite da expansão, a minha velocidade vai se anular. No limite futuro da expansão, a velocidade vai se anular. É a situação que a gente chama de universo que é plano. Assintoticamente, essa velocidade de expansão vai a zero no futuro. Tá bom? Pode ser, e isso é análogo a eu pegar uma bala de canhão, pegar um canhão e jogar para o alto. Né? Dependendo da energia que eu joguei, vai vencer a energia cinética e eu vou estar expandindo eternamente e essa velocidade pode ser assintoticamente igual a zero se ela for igual ao potencial gravitacional. Se isso não acontecer, né, se o potencial gravitacional for maior do que a energia cinética que eu dei ela no início, né, a bola vai cair de volta no chão. Né, nessa minha hipótese aqui, bem terrena. Né, ela vai se contrair de volta. Né, é a situação que nós pensamos no universo que é fechado, no universo que se contrai. Ou se a minha energia cinética dessa expansão for muito alta,
dessa esfera, muito maior do que esse potencial gravitacional atrativo que vocês estão vendo aqui, eu vou ter a situação na qual é essa expansão vai acontecer para sempre, numa velocidade alta. Essa perspectiva que a gente chama de universo aberto. Então, olhando para essas equações, você já começa a vislumbrar que na cosmologia a gente fala várias vezes em possíveis destinos para esse universo que a gente está construindo. E são essas as três perspectivas mais comuns de você pensar. Tá? E essa perspectiva, né, nessa analogia newtoniana, tem a ver com a energia, na verdade tem a ver com a estrutura do espaço-tempo aqui, com a curvatura do espaço-tempo. Ok? Ufa, falei pra caramba. Para concluir nosso raciocínio aqui, né, você agora colocou isso em função de H quadrado, da função de Hubble ao quadrado, né? Então você tem uma equação diferencial aqui que não é uma equação diferencial simples de ser resolvida, né, que tem a derivada ao quadrado, e essa é a segunda equação de Friedmann. Tá bom? É a segunda equação dinâmica aqui para você resolver, né, para você desenvolver e entender esse fator de escala. Essa densidade crítica em que a expansão continua até eternamente, mas com a velocidade tendendo a zero, né, a situação que isso aqui é zero, você pode pensar uma densidade crítica, né, que é a densidade necessária do universo, né, dessa esfera de matéria se expandindo, em escala cosmológica. Você pode pensar nessa densidade crítica e o quanto ela vai ser com a energia zero aqui, com essa curvatura zero, da linguagem da idade geral. Você pode chegar com qual deveria ser essa densidade, tal que o universo se expanda com velocidade nula no infinito, né? Nessa linguagem que eu estou falando, ela se expanda para sempre, mas cada vez mais devagar, né? Nessa velocidade dessa expansão. E aí, eles definem, então, essa densidade, que a gente conhece como densidade crítica, no qual eu só estou pegando a lei de Hubble aqui, substituindo aqui, tá? De novo, o truque de pegar a massa e transformar para a densidade, e você define essa densidade, chama densidade crítica. Essa densidade crítica, hoje, com o valor de Hubble, é isso aqui, uma densidade muito baixa, né? E que você vai ver que ela tem a ver bastante com a densidade do universo. Note que ela é a densidade média do universo, né? Note que ela é dependente da constante de Hubble. Então, a densidade crítica, ela também, se a constante de Hubble é, em geral, uma função do tempo, essa função de Hubble aqui vai variar, essa densidade crítica também vai variar com o tempo. Tá? Essa aqui é a ideia. Perfeito, pessoal? Sei que hoje está bem denso. Estou até pensando até que ponto eu vou, até que ponto eu paro para mostrar os exercícios para vocês. Vou dar uma olhadinha aqui. Então, a gente ganhou essas equações que vocês estão vendo aqui, que em termos da realidade geral, a gente vai falar agora não em densidade em si, mas densidade de energia. Tá? E, então, essa aqui, né, é a visão relativista da mesma equação. Elas são, do ponto de vista da forma delas, idênticas na dedução da realidade geral, da redução da mecânica newtoniana, né? Assumindo que eu passei por cima de várias questões da mecânica newtoniana que me impediam de fazer esse discurso, né, at first place, né, de início, ab initio. Mas, né, perdoe pelo latim, mas você tem essas equações aqui que vão guiar você para tentar resolver o fator de escala no universo. Você pode normalizar essas equações aqui, essa densidade para a densidade crítica, tá? É uma coisa que a gente vai fazer com alguma frequência. Uma outra observação que você pode fazer é que você pode perceber que essa equação, a primeira que a gente derivou aqui, na verdade, ela é equivalente a isso aqui. E você já deve ter visto isso aqui antes. Né? Isso aqui é o teorema de trabalho-energia. Né? Você está vendo pressão derivada do volume aqui. Alguma coisa proporcional derivada do volume. Só que você está vendo isso do ponto de vista relativista. Né?
em relação aqui à densidade de energia. Então, densidade de energia, derivada da densidade de energia, né, se você levar em conta esse fator C, é igual a menos a pressão vezes o derivada do volume. Então, você está vendo aqui, essa equação aqui ela pode ser deduzida pensando, do ponto de vista cosmológico, daquele teorema que você já viu, provavelmente já viu na sua faculdade, o teorema energia-trabalho. Tá? Uma outra maneira de interpretar essa equação que você está vendo aqui. Bom, tenho certeza que alguém vai pegar o livro de Física 2 e olhar depois dessa aula. Mas é o mesmo tipo de equação que a gente está trabalhando aqui. Então, a gente tem essas duas equações. Essas equações não são fáceis de resolver, né? Elas dependem da pressão do fluido que você está analisando. E aí a gente tem que começar a pensar o que, que tem nesse universo que a gente está querendo modelizar. Porque a evolução desse universo, a dinâmica, ela está ligada diretamente ao que tem dentro dele, ou seja, a densidade das coisas que estão dentro dele, e a pressão desses fluidos, né? De novo, né? Do ponto de vista cosmológico, eles são vistos como fluidos dentro desse universo. São fluidos perfeitos, né? Eles não interagem nessa escala, né? Isso está falando. Eles estão ao sabor do todo, né? Ao sabor do universo, né? Da métrica do universo. Mas essa densidade é que vai determinar esse destino do universo, ok? E eventualmente te dizer como é que foi o passado dele. Isso tudo nesse universo homogêneo isotrópico. Então, do ponto de vista da realidade geral, eu não vou entrar em detalhes aqui, mas tem algumas equações de estado, ou seja, equações que vão dizer como é que é a pressão desses fluidos relativistas, né? Ou não, né? Do ponto de vista da realidade geral, como é que são esses fluidos, como é que eu ligo a pressão, como é que eu resolvo essa pressão aqui, né? Então, a poeira, eu já adiantei para vocês, a poeira tem pressão zero, né? Nessa escala do que eu estou falando, né? Em poeira, você entende a matéria, exatamente quando a densidade de matéria cai com o volume, que a gente falou hoje no início da aula. A radiação tem essa pressão aqui, que eu já falei antes também, cai com o terço da densidade, né? E, portanto, né, a gente chegou à conclusão, né, quando a gente estava falando da reação cósmica de fundo, que a densidade ela flutua com o fator menos 4 do fator de escala. E o vácuo, que eu não falei até agora, né, mas que vai ter essa pressão igual a menos a densidade de energia desse vácuo que a gente está tratando, né? E uma componente que a gente vai falar mais em detalhe na frente, que hoje a gente usa ela o tempo inteiro para chegar a várias conclusões, que é a quantidade de energia, que é a energia escura, que tem essa equação de estado, né? Se você não lembra o que é equação de estado exatamente é a equação que liga as variáveis termodinâmicas de um fluido. É o que a gente está falando aqui, pressão, densidade e energia, no caso. Perfeito? Em que a equação de estado, então, da energia escura, né, é uma proposta, né, é um modelo simples para ele, é pressão igual a proporcional a uma constante vezes a densidade de energia, com W sendo uma constante. Eu vou parar por aqui, eu só vou comentar que você pode normalizar essas equações aqui para não deixá-las em função da densidade, que, enfim, ela vai estar presa a unidades, né? Você pode colocar isso em função da densidade crítica. Isso vai reformular e vai colocar tudo em função de ômega. É um exercício que eu sugiro para vocês fazerem, né? Colocar isso em função de ômega, vai substituindo essas equações aqui, e você vai ter essas equações aqui em função de ômega, que é, na verdade, a proporção entre a densidade do fluido que você está trabalhando com a densidade crítica do universo. Lembrando que isso aqui é somado, né, em todos os componentes desse universo. Como eu estou supondo esses componentes não interagentes, ou seja, são fluidos perfeitos, o que é razoável numa escala tão grande, onde eles pouco interagem, eu vou ter essa situação aqui, né? O universo é muito grande, então ele pouco interage, é um fluido não interagente, do ponto de vista cosmológico, e eu posso simplesmente somar eles aqui, o que poderia não ser trivial. E aí vocês vão reformular isso em função de ômega e vão ter essa equação
do universo aqui para vocês. Ok? Eu vou agora tirar a apresentação, fazer um breve comentário aqui do notebook da aula. Deixa eu ver onde é que ele está. Faltou 10 minutos, tá, professor? E vou abrir para mais perguntas. Então, eu falei aqui que tem um notebook aqui que os alunos aqui fizeram sobre a tarefa 1. Eu vou dar uma verificada ali nele, porque olhando de olho aqui parece que tem um problema ali numa constante. Mas, enfim, vou só mostrar aqui que as equações de Friedmann, né, esse é um curso de cosmologia com Python. Então, aqui é um notebook para vocês darem uma olhada. Eu vou falar exatamente sobre isso amanhã. Né? Mas isso aqui são as soluções da equação de Friedmann para fluidos dado uma equação de estado. Então, vocês vão ter uma equação de estado, que é aquela que eu comentei aqui, e eu vou botar esses slides lá, do que eu falei hoje, e vocês vão poder ver como evolui o fator de escala, e depois eu vou comentar amanhã, um a um, essas soluções, para a gente entender o que elas implicam e como elas funcionam. Tá? E como, inclusive, para universos fechados, né? Universos que colapsam. Aqui é um fator de escala, né? O quanto o universo se expande depois de um suposto início, né? Cuja escala aqui está em bilhões de anos. O que acontece com ele, dependendo da densidade dos componentes desse universo, né? Eu coloquei em ômega, né? Que é a normalização que eu falei para vocês agora. Você vai normalizar em ômega, significa que é proporcional à densidade crítica. Então, 1.1 significa 1.1 vezes a densidade crítica do universo, certo? Ou seja, o quanto seria necessário para esse colapso acontecer. E aqui tem vários casos onde está sendo plotada a solução. E a solução do universo multicomponente, essa aqui é a equação de Friedmann já normalizada, exatamente o exercício que eu pedi para vocês fazerem, e ela sendo eu integrando a equação diferencial. Né? E aqui tem exatamente como você faz isso numericamente, integra a equação diferencial, tá? E você vai ter o fator de escala nesse universo multicomponente que está aqui na sua frente. Perfeito? E como ele evolui com o tempo. A gente vai comentar sobre isso. Tem questões no Python que às vezes geram um problema nessa integração numérica que está sendo feita aqui. E inclusive, para quem perguntou, um modelo fiducial, um modelo, né, digamos assim, com parâmetros que estão suportados, digamos assim, nas observações hoje em dia, né? Omega por volta de 0.25, ou 0.30, enfim, né? Tá aqui. Depois a gente volta a falar desses valores. E seria, digamos assim, aproximadamente, né, em todo nesse modelo simplificado que a gente está falando, como o nosso universo de fato está evoluindo, né, com o fator de escala. Tá bom? Então o universo pode se colapsar, pode se expandir para sempre. Né? Esse universo que vocês estão vendo aqui, ele já está representando uma expansão acelerada, está vendo que a derivada aqui, ó, ela desacelera e depois ela acelera. A gente vai comentar essas soluções e modelos de universo amanhã com mais cuidado, antes de começar a perturbar esse universo e mostrar como ele funciona com as estruturas. Tá bom? Então, aqui tem várias possibilidades, vocês vão entender isso melhor amanhã. Mas já está aqui a solução, já tem aqui o notebook com as soluções, com a integração numérica, para vocês brincarem e poderem fazer os seus próprios experimentos. Mais uma vez, agradecendo ao Bernardo Fraga, que trabalha aqui com a gente, que faz pesquisa aqui conosco, né, que pôde fazer esse notebook aqui para disponibilizar para vocês. Gente, perguntas? Priscila? Para variar, estou falando sozinha. O Mário, desculpa, gente, o Mário está querendo um resumo do que foi falado até agora, antes da gravitação, que não depende da gravitação, e se o senhor conhece o Sage Manifolds. Sage Manifolds. Ele está falando dele, Manifold está falando de realidade geral, né? Mas não sei exatamente o que ele está falando em termos de realidade geral. Agora, o resumo é um pouco complicado de fazer um resumo de tudo que a gente falou até agora, né? As aulas vão estar gravadas e vão estar disponibilizadas para você.
Eu sugiro que essas questões relacionadas à geral, como a gente não tocou esse assunto ainda, posso me passar por e-mail. Quanto mais precisas essas perguntas forem, melhor para eu responder elas. A gente vai falar de relatório geral um pouquinho, né? Isso aqui não é um curso de relatório geral, mas eu vou indicar a vocês como solucionar as equações de relatório geral, que eu sugiro que vocês façam. Como falei, é uma oportunidade de ouro poder fazer isso. Vai chegar um momento da vida que vocês vão ter tanta coisa para fazer e muito provavelmente vocês não vão conseguir ter tempo para fazer esse tipo de conta. Né? Então, eu sugiro é isso. E se quiser conversar sobre a geral, a gente pode depois acompanhar por e-mail e entender melhor. Próximo. Não tem perguntas? Eu tinha visto alguém levantou a mão. Levantou e tirou. Ah, tá. Então, alguém quer falar mais alguma coisa, perguntar mais alguma coisa? Fale agora, né? Porque a gente vai encerrar aqui. Inclusive, um feedback, né? Hoje foi um dia um pouco mais puxado, em termos de conta. Professor, o William está perguntando se a equação de estado para o vácuo indica a expansão que o universo pode ser deduzido. Diga se a expansão do universo pode ser deduzida. Olha, a energia do vácuo foi um candidato para explicar a expansão do universo, né? Só que, hoje em dia, a gente entende que é um outro fluido que a gente chama de energia escura, por incompatibilidade de escala. A gente não conseguiria explicar com o que a gente sabe de energia do vácuo, ela como sendo um candidato para a energia escura e explicar a expansão do universo. Ela poderia ser uma solução, mas quando você vai para as contas, ela não se sustenta. Então, a gente entende que tem um fluido acelerando a expansão do universo, esse fluido que a gente chama de energia escura, que a gente vai falar um pouco melhor sobre ele. Mas, basicamente, a motivação da existência dele, né, que também pode ser dito como uma constante cosmológica, dependendo de como você olha para as equações, você pode interpretar isso como um fluido ou você pode interpretar isso como, de fato, uma componente, né? um aspecto da geometria do universo, né? Ou como geometria ou como fluido. A versão dominante na comunidade científica é pensar isso como fluido, mas isso é uma interpretação das equações, que tenta medir uma equação de estado para esse fluido. Os parâmetros que respondem, que explicam a expansão de estado para esse fluido. Então, sim, a expansão acelerada, ela é devida, a gente entende hoje que ela é devida a esse fluido, a gente até hoje está tentando caracterizar e entender melhor. Acho que não é exatamente a energia do vácuo, por uma questão de compatibilidade numérica, não fecha a conta. Professor, eu vai acabar o tempo. Mais alguma pergunta? Não, né? A diferença de energia escura pela previsão do vácuo quântico é da ordem de 10^29. É uma das maiores discrepâncias da física. Acho que ele só fez um comentário. Exatamente. É exatamente essa divergência que impede você explicar a energia do vácuo como sendo energia escura. É a maior discrepância que eu tenho notícia, em ordem de grandeza. Fazer um comentário? Senão a gente se vê amanhã e aproveitem os notebooks. Já tem dois aí para vocês brincarem. Priscila? Oi, estou aqui. Mais algum comentário? A Débora está perguntando se vai abordar questões práticas em programação voltada para cosmologia. Não sei exatamente o que você chama em questões práticas voltadas para cosmologia, né? Estou tentando fazer um notebook que vai combinar observáveis cosmológicos para sexta-feira. Se essa sua pergunta, essa que é a ideia. Não sei se a gente vai conseguir ter tempo de falar isso tudo, né? Para mostrar algumas bibliotecas para fazer isso. Amanhã seria o dia de a gente falar de AstroPy também. A aula vai ser derrubada, professor. Tá bom, então vou despedir todo mundo. Até mais, gente. Tchau.
Até amanhã. Professor? Oi. Priscila? Eu vou terminar a aula, tá ok? Antes que o Zoom derrube a gente, tá bom? Tchau, tchau. Tchau, professor. Tchau, até amanhã. Tchau, Priscila. Até amanhã. Tchau, até amanhã. Até amanhã.